Bom, Pedrinho, boa noite Wimmer, boa noite Wagner, boa noite aos amigos vascaínos que estão assistindo aqui o programa. Bom, em relação à reunião em si, não era nada diferente do que a gente tinha programado, a comissão de estatuto. Foi feita lá a apresentação da proposta que vai ser ainda lida e analisada pelos conselheiros e que vão propor sugestões. Então era uma reunião até super tranquila. Acho que muita coisa aí dentro dessa proposta, eu acho que vai trazer muito ganho para o Vasco. Outras coisas, eu acho que a gente ainda tem como obrigação tentar incluí-las nessa nova, nessa fase agora de ajustes que os conselheiros vão ter. São muitas coisas que a gente gostaria de que contemplasse e acabaram não passando nessa primeira fase. Mas eu não vejo muito problema não, Pedro. Eu até, em relação a essa reunião, eu acho que a lamentar, eu tenho a postura do Conselho de Benemérito em relação ao assunto. Eu acho que eles alegaram, eles têm o direito lá de alegar o que eles quisessem, mas a alegação de falta de paridade na comissão, ok, realmente, não tem paridade na comissão. Agora eu vou fazer alguns questionamentos. Então, quer dizer, desde o início sabia-se que não havia paridade nessa comissão. Há 2 anos atrás, essa comissão foi formada. Então, por que, desde aquela época, já não colocar esse posicionamento? E o Silvio Godoy, que é uma pessoa que eu adoro, admiro, um cara sensacional, nem ter ido na primeira reunião. Então, a partir do momento que ele foi, ele, apesar de discordar da paridade, eu entendi que ele havia aceitado, da mesma forma como nós. Nós não gostamos, é óbvio que a gente preferia que tivesse mais membros da Cruzada na comissão. Mas aceitamos. Até porque, por qual foi o motivo que a Cruzada aceitou isso? Uma vez que a comissão, ela não tem poder de decisão nenhum. O poder da comissão de reforma do estatuto é zero de decisão. Agora, ela trabalha, ela tem toda a parte chata, a gente teve toda a parte de leitura do estatuto, de elaboração de propostas. Vai ter agora uma parte chata para a gente, mas que é extremamente útil para o Vasco. A gente vai ter que ler absolutamente todas as propostas dos conselheiros. Vamos ter que analisar, vamos ter que colocar as que forem assim boas para o Vasco na proposta, as que forem esdrúxulas, na nosso entendimento, a gente vai levar para o Conselho Deliberativo, explicando. Caso o Conselho Deliberativo entenda que a proposta não é esdrúxula e a maioria do Conselho levante e fale: não, vocês estão malucos, essa proposta aí é extremamente importante, ela vai entrar na proposta. Então a comissão também não tem esse poder de veto. Então, por isso, Pedro, foi o motivo que a gente entendeu que era para ficar lá, tá? Eu não vou julgar se o Silvio acertou ou errou em sair. Eu acho que cada um tem seus motivos e ele tomou a decisão. Silvio é um cara que eu adoro, um cara super correto. Ele deve ter tido os motivos dele para ter saído da comissão. E eu acho que eu não concordei, tanto que não saí, né? Mas isso é uma visão pessoal da Cruzada. A gente entendeu que a gente teria que participar desse trabalho, desse processo, até para ficar vigilante na comissão. E foi bom porque eu cansei de falar aqui como é que estava sendo conduzido os trabalhos. Os trabalhos da comissão foram muito ruins enquanto o Roberto Monteiro era o vereador. Depois que ele deixou de ser vereador, melhorou muito, porque ele perdeu ali uma base de pessoas que falavam amém para ele dentro da comissão. Elas passaram. As reuniões mudaram de uma forma geral, foram muito boas. E, cara, eu achei que o trabalho, o resultado foi excelente. Acho engraçado o ex-presidente Eurico Miranda falar em paridade. Em comissão, uma vez que na época dele, nem comissão para
estatuto tinha. Então, se ele é a favor da reforma do estatuto, como ele colocou na carta dele, né? Por que que desde 79, ele que é atuante no Vasco desde 85, por que que ele passou de 85 a 2008 e foi incapaz de promover essa reforma no estatuto, uma vez que ele julga tão importante para o clube? E criando uma comissão paritária, criando uma comissão com números iguais para os membros de oposição, os... Léo, depois eu queria falar sobre isso em detalhes. Tá bom, Wagner. Só estou dando uma observação, um passant que o Pedro perguntou e eu acabei entrando aqui para falar no, nisso e eu que estou colocando algumas coisas que eu acho que é importante. Então, outra coisa que eu acho o seguinte: eu não entendo que houve sacanagem a bem da verdade da palavra, nesse negócio de não criar uma comissão paritária. Porque, olha só, vamos lá, o que que eles poderiam ter feito? Ah, é paritária em relação ao Conselho Deliberativo? Então, ok, vamos pensar então, para ficar fácil, são 150 beneméritos, 120 conselheiros da situação e 10 da oposição. Então, imagina que a gente criasse uma comissão de 10 membros. A gente teria uma vaga, de qualquer maneira. Certo? E aí, eles escolheriam cinco beneméritos. Será que eles não têm cinco beneméritos ligados a eles? Vamos pensar assim, apesar do benemérito, em tese, ser uma figura neutra, mas a gente sabe que os beneméritos têm o seu lado político, como todo mundo no clube tem, isso não é feio. Cada um tem a sua corrente preferida. Então, a gente sabe que o Silvio Godoy é mais ligado ao Eurico. Eles poderiam ter chamado o Silvio. E chamaram. Então, eles poderiam ter feito, se fosse uma coisa realmente sacanagem, não chamar nenhum benemérito ligado ao Eurico. Será que não tem cinco beneméritos que não sejam ligados ao Eurico? Aí ficaria assim, nove caras deles e um que seria eu. Então, eu acho que essa coisa da paridade, cara, é uma coisa que não tem nada a ver. Se isso aí é um assunto que se for na próxima reunião, e realmente o Conselho de Benemérito insistir nisso, eu vou à tribuna sem problema para falar. E a outra, teve uma outra alegação, né, que eu acho que vocês lembram? Foi alguma em relação A ao que alegação eu. é que se necessita passar por quórum qualificado as mudanças de alteração do estatuto. Sim, ok, cara, isso aí então, ok, isso é uma discussão. Para depois os advogados lerem, e se tiver que passar, vai passar, e se não tiver que não passar, não vai passar. Mas eu não entendo o que que agora isso interfere num boicote da reunião de ontem, uma vez que eles resolveram não ir por não concordar. Isso aí, na minha visão, deveria ser até o contrário. As pessoas no Vasco, elas perderam o hábito de exercitar o debate. Então, se eles discordam ou se eles entendem que isso ali deveria ter 2/3, justamente deveriam ir colocar esse assunto, explicar qual é o item do estatuto que fala isso, qual é o. E dar o direcionamento jurídico. Acho que, cara, o debate nunca é ruim. Graças a Deus, na cruzada aqui, a gente sempre se habituou a debater, nunca houve uma posição fechada de quem está em cima ou do presidente, como eu. Sempre fui muito correto durante meus dois mandatos na cruzada, sempre debatido.